Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo pessoal. Às vezes a gente passa vergonha dançando, né? Quem nunca passou vergonha dançando daquele jeito todo descolado, né? Pra família, mas ok, não viemos falar disso. Família, se você gosta de react, esses vídeos aqui que eu mostro a minha face pra vocês, a gente se diverte até depois do fim, já faz o seguinte, deixa aquele gostei boladão, é sério. Vamos ver se vocês, a família, é muito rápida, deixando aquele gostei antes de eu estalar os dedos. Então vamos lá. Um, dois, três e... Certeza que a família deixou aquele gostei que me ajuda tanto, tá certo? E hoje nós vamos reagir, galera. Fiz picolé de chiclete Babalu. Tá certo. Tá certo, amigão. Acredito. Por favor, só não congela o chiclete, mano. Não vai ficar, não vai dar certo. Então vamos lá? Um, dois, três e play! Galera, velhos tempos aqui de volta. E hoje estamos aqui para mais um vídeo de experiências e receitas bizarras. Deixa eu arrumar então, aqui. Então, galera, como vocês já sabem, estamos fazendo uma série aqui no canal. Beleza. Fazendo picolés diferentes. Então, hoje vai ser um picolé super legal e super... Canal Velhote! Estou falando do picolé de... O link do vídeo original tá aqui embaixo. E aí, galera, como que vai ficar esse Babalu de... Ele vai espremer o Babalu, tirar... E ainda vai ter uma calda de morango de sorvete por cima aí, dentro do picolé, vai ficar uma delícia. Então, se vocês estão curiosos pra saber como que vai ficar esse picolé de Babalu... Passa até um alquinho aqui, deixa logo o likezão aí, beleza? Vou contar até três e vocês têm a missão de deixar o like, bora lá. Olha lá. Um, dois, três. Tenho certeza que você deixou o like. Tenho certeza. E outra, não se esqueça de me seguir no Instagram, porque lá eu posto fotos, converso com os inscritos, muitas coisas legais. É o primeiro link da descrição, beleza? Beleza, então, velhote. Sem mais delongas, vamos começar a fazer os nossos picolés de Babalu. Tá. Primeiramente, estamos aqui, né, com a forma do picolé. Com aqui, certeza, tem que ter... Vamos aqui. Ó, velhote, se você vai fazer o picolé de Babalu, tem que ter a forminha de chiclete. Não é forminha de... Se você vai fazer um picolé de Babalu, tem que ter a forminha de sorvete. Mas confunde, velhote, eu te perdoo dessa vez. Abri nossa caixa de Babalu de... Nossa, tutti-frutti. O cheiro. E vamos começar deve ser... desembalando e enchendo a nossa forma de... Eu acredito picolé, que ele vai espremer o chiclete. Vamos lá. Vai, aperta. Nessa hora, vamos lá. Não. Vamos lá aqui. Colocando. Iu! Muita calma. Tan, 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 tan. Velhote! Tem que ficar assim. Eu acho que você tem que... Depois a gente vai cobrir com calda de morango pra... Colocar o... O líquido fora do chiclete. Babalu. Bonito, galera? Será? Será? Vamos lá. Até encher. Bonito, sei que vai. Aqui a nossa forminha, tá? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Pra, né? Não, vamos, beleza, velhote. Né? Você que manda. Certo. Aqui, isso aqui acho que já deu. Já deu aqui. E como você vai chuchar o palitinho? Agora nós iremos colocar a nossa cobertura de morango aqui para completar. E essa cobertura vai congelar? Vamos lá. Tem que descer até lá embaixo. Vamos lá. É, essa experiência eu não sei não, viu? Não sei se vai dar, tipo, toda a cobertura, né? Mas a gente faz um tipo de um jeito, outro tipo de outro. A gente faz diferente. Bora lá, acho que aqui já deu. Pera aí, deixa eu colocar mais um pouquinho aqui. A gente faz dois de cada. Tá. Pronto. Esse daqui tem cobertura de morango e Babalu. O outro eu vou fazer só de Babalu, só que vai ficar diferente. Então vamos ver. Primeiramente, vamos... Acredito que agora ele vai espremer o negócio. Licença. Tem que mexer aqui pra colocar o nosso palitinho. Pronto. Olha como é que ficou, galera. Aqui o nosso picolé. Parece morango. Babalu. Agora, esse segundo aqui, nós vamos colocar só Babalu. Vai ser, tipo, só o Babalu
pra ver como é que fica só o Babalu, entendeu? Só que a gente vai ter que dar uma apertadinha, porque ele tem que ficar bem certinho lá, tá? E como que vai congelar? Da liga, galera, a junção. Essa parte é, e não tá pulando nenhuma etapa do vídeo, comenta assim: eu gosto de Babalu. Comenta aqui no vídeo do Mano Pó: eu gosto de Babalu. Essa parte vão comentar isso aqui, tá? Vamos lá, eu gosto de Babalu. Eu também. Lá aqui abrindo. Pode ter certeza. Calma nessa hora. Vamos ver se a gente consegue fazer aqui. Acho que a gente vai precisar, tipo. Deixa essa... Ó, agora ele começou a espremer o Babalu. Esse aqui. Pra vazar. Agora eu vi a responsa. Isso. Não, aí eu acho que o palitinho vai escapar, hein? Certo. Galera, já fizemos dois. Agora eu vou fazer tudo e quando estiver totalmente pronto, eu volto pra mostrar pra vocês, beleza? Beleza. Então, beleza. Galera, nossos quatro picolés de Babalu estão prontos. E agora nós vamos colocar no congelador e vamos esperar mais ou menos 12 horas pra que fique pronto, beleza? Eu espero vocês daqui a 12 horas, quando tudo estiver pronto, e mostro pra vocês como que ficou, beleza? Já volto! Beleza! 12 horas depois... Então, galera, depois de 12 horas, os nossos picolés de Babalu estão aqui. Olha como é que ficou, galera. Aqui, ó, vamos ver. Vamos colocar um pouquinho na água aqui. Ih, vai soltar tudo palitinho. Que vai derreter. Tirar e a gente vai ver como... É assim, galera. Eu sei o que eu tô falando. Por você que não sabe, eu fiz... tecnólogo em alimentos. Então, eu sou um tecnólogo de alimentos. Então, eu estudei sorvetes. Daí vai dar ruim. Vai. Vamos assistir. O nosso picolé de Babalu, galera. Eu espero que fique muito bom. Vamos ver. Eu também, velhote. Deixa mais um pouquinho aqui. Será que vai sair certinho, galera? Eu tô com medo. Será que vai sair? Espero que saia certinho. Vamos ver. Vamos lá. Primeiro, vamos ver. Primeiro, esse daqui. Vamos lá. Esse verde aqui, vamos lá. Eu falei. Ficou mole. Deixa eu ver se tá aqui. Ó. Deixa assim. Galera, olha como que saiu o nosso picolé de Babalu. Eu falei que ia dar ruim. Caldo de morango não derreteu, galera. Olha isso como é que ficou. E tipo, eu não sabia que tipo não derretia, então, ó, ficou toda... Deu ruim, mas pelo menos... Eu avisei! Eu acho que... Espero que esse daqui fique bom, que a gente fez um dele, né? Deve ter ficado... Ixi, isso daqui... pra sair agora vai ser complicado. Olá, velhote! Cadê quando você tira? Vamos ver se vai sair. Agora vai sair. Força! Depois de muito tempo a gente conseguiu tirar o nosso picolé de Babalu. Aqui está. O único que deu certo foi esse que não tinha calda de morango. Lembra que a gente fez? Vou provar agora. Galera, tá muito bom. Se a gente colocasse aqui, nem cai a calda de morango. E você não pode comer porque é chiclete. Gente, vamos ver. Vai. Eu acredito que você esteja cuspindo chiclete. Vai fazer mal. Como diz minha avó, vai grudar nas tripas. Galera, eu vou provar o nosso pirulito que deu errado. Não tem nem pirulito aí. Como que ficou? A única parte que sobrou, eu vou provar. Muito gelado. Eu acho que deu errado. Babalu? Olha só o final. É, família, deu muito certo não. Eu aconselho vocês não fazerem isso em casa, tá certo? É. Mas galera, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça de deixar aquele gostei boladão. O canal do Velhote tá aqui embaixo na descrição. Se inscreve lá, pois ele faz essas experiências malucas. Tamo junto, fique com Deus, um forte abraço pro Pó, tchau!
Sumiu!